Participei hoje de manhã nas cerimónias educativas no 25 de Abril, que tiveram lugar na Assembleia da República e terei de viajar para Madrid, onde participarei numa reunião com vários presidentes de conselhos económicos e sociais de diferentes países europeus. Foi invitações à esquerda, e eu só quero ter de cortar, porque, nomeadamente, a senhora tem de cortar, mas está a saber, não pode ter mais que ter de cortar da minha vida. Sempre as classes dominantes, a única coisa que quiseram fazer foi maltratar os trabalhadores. Nunca foi outra maneira. Talvez aí está logo para ver o que é que atende, o que a gente diz e o que a gente faz. Temos aqui um exemplo curiosíssimo. É que nós, de facto, mas na totalidade, o governo só veio a dar a libertação dos escravos, só veio a ser feita quase 100 anos depois. Ou seja, em 1854 é que a deu. E a Igreja? E a Igreja em 1853. 1880. É que começou-se a falar em alguma coisa da Segurança Social. Na realidade, e eu sou dos que estou convencido disso, e diz-se, normal, ninguém nunca dá nada. Nós é que temos que reivindicar aquilo que achamos que tem direito. Ninguém nos dá nada. Quando um filho se perde na multidão.